Bom, pessoal, no programa de hoje estou aqui com Bruno Pereira novamente no canal e Maurício Linhares. Vamos falar sobre DigitalOcean, cloud, vida em produção e muito mais. Bom, Maurício, se apresenta aí para a gente. Então, eu sou o Maurício Linhares, né? Eu sou tech lead na DigitalOcean já há alguns anos na equipe de Edge e programei em todas as linguagens da moda, né? Eu acho dos últimos 10 anos, passei por Ruby, JavaScript, entreguei agora entregando coisa em Golang, usando Docker, Kubernetes, então tá na moda, tá pagando bem, eu tô trabalhando. Bom, como você está trabalhando numa empresa que eu admiro bastante o conjunto de escolhas e até a coragem, né, de brigar com players que são hoje gigantescos, tem algumas características no que a DigitalOcean vem escolhendo fazer e vem apostando que eu acho que são muito corretas, né, mas que eu queria pegar a sua perspectiva, né, e trazer um pouco mais de informação. Acho que esse é um tema que muita gente agora no Brasil está vivendo, essa evolução de cloud, está muito na moda o app modernization, né, tem temas que são bem recorrentes, e acho que a perspectiva da DigitalOcean ela é diferenciada e encaixa com várias coisas que eu acho bacanas, né? Então, se possível, eu gostaria de perguntar algumas coisas e a gente conhecer um pouco melhor, né, como que essas escolhas aconteceram, tudo isso acho que é bem legal. Uma das primeiras coisas que eu acredito, né, eu trabalho com cloud desde 2009 e eu vi os serviços de nuvem crescendo muito, né, e se tornando cada vez mais complexos, né? A Amazon, lá em 2009, tinha 3, 4 serviços, agora tem mais de 200, as outras principais concorrentes, né, o Microsoft e Google também foram por esse caminho, e ficou um negócio muito complexo, e todo mundo, para começar a gerar valor na nuvem, cara, tem que estudar muita coisa, virou um negócio difícil de gerenciar. Enquanto isso, a DigitalOcean fez uma aposta em focar mais nos building blocks, né, que são, eu até chamei outro dia isso de arquitetura keep it simple, né, que é aquele negócio de você focar no que realmente as empresas precisam e construir algo que seja bem fácil de entender e de gerar valor. E aí eu queria pegar um pouquinho dessa perspectiva, né, o que vocês entendem, né, que são os building blocks, o que vocês estão na prática vendo, né, que vale a pena fazer internamente, o que vocês acreditam que, eventualmente, se a empresa quiser usar alguma coisa adicional e tal, o que fica dentro e o que fica fora do core, então, desses building blocks que vocês têm trabalhado. E parabéns aí pela arquitetura. Olha, a ideia é exatamente por esse caminho, né? Não tentar abraçar. Eu acho que o diferencial que a gente tem para os outros grandes providers é que a gente não está tentando abraçar todos os clientes em todas as possibilidades, né? Então, com certeza tem empresas, tem casos e tem ambientes onde faz sentido você usar todos os 200 serviços do AWS, né, ou dos outros concorrentes. Mas o foco da DigitalOcean tem sempre sido atingir públicos específicos, né? A gente estava inicialmente naquele público do desenvolvedor, né, o cara que está trabalhando sozinho, ou um consultor que está ajudando uma empresa a sair do zero. Hoje a gente está trabalhando com pequenas e médias empresas. Então, a ideia é que é oferecer o básico, né, o suficiente para que esses casos eles possam ser implementados, né? E para a gente, eu acho que um dos momentos assim, mais importantes foi quando a gente lançou o banco de dados como serviço, né, que talvez, eu acho que na nuvem hoje é um dos produtos mais importantes para todos os players, né? Eu imagino que para todo mundo você poder subir um banco de dados gerenciado pelo próprio provedor, em vez de você ter que estar gerenciando um banco, é uma coisa assim que hoje dificilmente você vai conseguir ser um provedor de nuvem sem ter uma solução dessas, porque é o básico, né? Você tem que ter máquinas virtuais, você tem que ter storage, né? Você tem que ter discos que sobrevivem a reinicializações ou a máquina desaparecer, e você precisa de banco de dados. Não tem como você existir na nuvem hoje, né? Não tem como você ser um player na nuvem hoje sem essas coisas. E eu acho que tem também uma coisa que foi o timing, né? A gente tem, como a gente é um pouco mais jovem do que essas outras soluções, e a DigitalOcean, ela, na verdade, ela é uma continuação de uma empresa anterior, dos fundadores, né? CyberStack, que era mais uma solução no caminho Rackspace, né? Que você
como você alugava os servidores inteiros mesmo, você trabalhava em cima daqueles servidores diretamente no metal, né, como a gente falava antigamente. E a DigitalOcean foi tipo um pivot deles para essa coisa de, não, vamos ver o que é esse mercado de VPS, máquinas virtuais, como é que a gente trabalha com essas coisas. Então, eles já têm experiência nessa área de hospedagem, né? E eles estavam querendo entrar em outro mercado, que na época era o mercado das VPS, né? Que era Linode, DigitalOcean, né? O V8, tem o Vultr, tem um bocado de soluções hoje, mas era uma coisa que era nascente ainda, né? Eu acho que na época a gente tinha muito ou o provedor de nuvem, ou a galera que fazia direto no servidor e a hospedagem compartilhada. E quem viveu, né, a gente que viveu essa época de hospedagem compartilhada, sabe o pesadelo que era você ter que estar compartilhando máquina com um monte de outras pessoas e sem você ter acesso de superusuário na máquina, você não podia instalar as coisas que você queria. Então, acho que a VPS ela veio para ficar entre esses ambientes, né? Nem você não está nem na nuvem completa, mas você tem uma máquina que é sua, você brinca direto com aquela máquina e faz esse trabalho. E essa ideia de ir pela simplicidade, até porque a DigitalOcean, na realidade, não tem dinheiro suficiente para competir com a AWS, né? Praticamente ninguém tem dinheiro suficiente para competir com a AWS. Isso é coisa só para o Google e para a Microsoft. Não tem condições de você pegar qualquer uma dessas empresas de hospedagem e levar a sério se o cara disser, não, a gente vai competir com a Amazon nesse serviço. Não vai acontecer, né? Então, você tem que encontrar o seu nicho de mercado, qual é as pessoas, né, que você está servindo e tentar crescer dentro desse mercado, e principalmente pessoas que talvez não estejam sendo bem servidas por essas soluções de nuvem. E um dos principais motivos é exatamente isso, é a complexidade, né? Você tem esse serviço extremamente complexo, você tem um esquema de precificação que é terrível, né? Qual todos esses provedores de nuvem têm uma solução para você calcular o preço de quanto vai custar para usar a sua solução. Você vai na página DigitalOcean, tem assim, ó, tem o Droplet, tem o preço do Droplet, tá lá. Tá entendendo? Se você quer botar storage, aumenta X no Droplet. Se você quer colocar backups semanais, aumenta ali, mas eu acho que é 10% no preço do Droplet. Então, a precificação para uma empresa, principalmente para uma pequena ou para uma média empresa que está bem preocupada, né, com o custo, é muito mais simples na DigitalOcean, porque eles vão ver os recursos e dizem, ah, a gente está usando esses recursos eles custam X, eu sei que eu estou pagando essa quantidade específica todo mês. Se você está usando um desses outros provedores, você vai ter que abrir uma dessas aplicações ou abrir um spreadsheet no Excel para calcular. Então, existe espaço, né? Existe vida além de Amazon, Google e Microsoft para provedores da nuvem. E a DigitalOcean é só uma dos exemplos disso aí, né? Que tem vários outros providers que fazem esse tipo de coisa. E quando eu estava falando ali do momento, é também o surgimento do Kubernetes, né? Eu acho que o surgimento do Kubernetes é uma coisa que deixa o nível, ele equaliza muita coisa para todos esses providers, porque todo mundo tem que ter uma solução de Kubernetes, e a solução de Kubernetes ela fornece um básico para você, um orquestrador, né, de aplicações para você usar dentro da sua aplicação. E como agora tudo é em cima dessa solução padrão, né, que o Google desenvolveu, e foi um golpe de mestre do Google, né, que até hoje a gente não tinha visto nenhum provider conseguir definir um padrão na nuvem, fora a Amazon, né? A Amazon definiu o padrão de Object Storage, definiu o padrão de como você trabalha com máquinas virtuais. Então, eles tinham definido tudo, e o Google chegou agora e disse, ó, o orquestrador de nuvem agora vai ser o Kubernetes. Eles mataram todo mundo, né? Ninguém sobreviveu. E para a gente foi muito bom, porque a gente não precisou inventar o nosso próprio orquestrador, né? A gente pôde trazer um produto de Kubernetes para você rodar o seu cluster de Kubernetes lá dentro da DigitalOcean. E o Kubernetes, ele traz várias coisas que você poderia usar, né, como serviços independentes no ambiente de nuvem. Você podia estar usando um ECS da Amazon, né, todas essas outras coisas. Mas agora, como está tudo feito de forma padronizada, né, não tem mais tanto diferencial entre os provedores, né? É mais aquela coisa, o Google supostamente tem a melhor solução porque eles inventaram o Kubernetes. Beleza, mas todo mundo tem, tá entendendo? E a sua aplicação, ela migra de um ambiente para o outro sem muita dificuldade, porque tem essa padronização dentro do mercado que não existia antes. Então, isso também foi uma coisa que foi muito boa para a gente e para os outros players aí do mercado.
Então, bacana, bem legal. Acabou que você já emendou que seria a minha segunda pergunta, né, sobre esse aspecto da complexidade e também da questão de custos. E isso para mim é bem nítido, realmente. Assim, eu fiz uma, como eu trabalho com cloud há bastante tempo, acabei já pesquisando sobre algumas coisas menos convencionais, né? E a gente foi descobrir que na prática, além dos 200 serviços, né, que cada uma das três maiores tem, elas têm no total mais ou menos 1.000 SKUs, né, ou mais de 1.000, né, que são na prática unidades de cobrança que podem aparecer no seu billing. Algumas super fáceis de entender, algumas muito difíceis, e na prática essa experiência, de fato, que você falou, né, de abrir uma calculadora e tentar chegar numa visão, eu acho que assim é um desafio, é quase rocket science. Que, por exemplo, beleza, você chega numa calculadora para pensar numa função lambda. Ah, quantas vezes será que isso aqui vai ser chamado? Por quanto tempo vai executar? Outro dia a gente viu um cálculo, um cliente estava usando, querendo usar uma solução de time series, né? Pensou, puta, vou usar alguma coisa gerenciada, etc e tal. Cara, entre o que parecia o palpite, né, de um dos serviços de time series gerenciado na nuvem, usando a calculadora, e o que realmente foi a diferença de 15 a 20 vezes. Achava que ia ser 100 dólares, foi 1.500, e se não segurasse tudo, ia aumentar. Então, assim, eu tenho uma impressão de que quanto mais você pega projetos open source, acessíveis em qualquer lugar, muita gente tá usando, tem comunidade e tudo, e você gerencia o que está disponível no open source, trazendo comodidade, você, de certa forma, cria uma base de comparação, porque se você tem aquele serviço que só existe naquele player de nuvem, não tem como comparar, então fica muito difícil, né? Então, esse do ponto do FinOps, eu acho que o DigitalOcean tem uma questão, de fato, muito mais transparente, e é que para você conseguir entender, realmente. Tem outro ponto que eu achei bem legal. Um dos pontos que eu acho mais cabuloso de alguém fazer qualquer estimativa, cara, é muito difícil, é o data transfer. Assim, cara, como é que você vai saber quando você vai falar de uma availability zone para outra, de um serviço para outro? É muito difícil. Então, eu acho que, por exemplo, a abordagem de você entregar junto com uma máquina de um tamanho X, uma franquia de dados que você pode, inclusive, compartilhar entre máquinas, acho que para o cliente final é muito mais interessante, porque assim, se o cara tiver algum caso de uso totalmente outlier, ele vai pagar um adicional, etc. Vai ser relativamente fácil. Só que para quase todos os use cases, o que está contratado ali vai atender, né? Então, acho que isso aí é bem, bem interessante, realmente. E aí, já caminhando agora para a terceira pergunta, que é um ponto que acho que tem muito a ver com a proposta também, me parece, assim, tem em função do. A DigitalOcean comprou o Nanobox, né, que era uma das soluções de PaaS que estava aparecendo no mercado, e me parece que a DigitalOcean tem caminhado muito para ser aquele parceiro do desenvolvedor, naquela solução de Dev Experience que vai fazer com que a fricção entre desenvolver uma aplicação qualquer e publicar na nuvem se torne muito mais fácil. Essa é, de fato, uma visão, assim, de que o Dev Experience é um dos pontos de diferencial-chave que vocês estão trabalhando, isso realmente é para ser um ponto cada vez mais de foco da empresa? Eu acho que isso deveria ser o foco do mercado inteiro, né? Acho que o objetivo de todo mundo deveria ir para esse caminho. É até uma sempre que essa discussão ela aparece, eu gosto sempre de lembrar que o Heroku ele entregou isso, né? O único problema do Heroku era o preço. Mas eu acho que quem viveu a época, quem rodou a aplicação no Heroku estava feliz e eu acho que esse caminho de você construir, de você criar formas mais simples para o pessoal implantar, fazer o deploy da aplicação, né, colocar isso para rodar dentro dos ambientes, é assim, é objetivo da gente, né, como player no mercado, e a ideia é que isso siga, que as aplicações elas sigam se integrando, né, para fazer esse tipo de coisa acontecer. Então a gente tem, além do App Platform, né, que é a solução que o pessoal desenvolveu, que quando eles foram comprados e desenvolveram dentro da DigitalOcean, a gente tem o Marketplace, né, que é um ambiente onde você pode pegar várias diversas aplicações e rodar direto dentro da sua conta da DigitalOcean, né? Então tem essa coisa, a gente quer muito que o tempo para que você comece a usar os recursos e começar a fazer suas atividades diminua, né? Esse, na verdade, é o objetivo final, é do tempo de você pensar o que você quer fazer para você criar um recurso, começar a usar esse recurso dentro da DigitalOcean, tem que ser o mínimo possível.
E é um dos motivos, inclusive, pelo qual a gente investe tanto em comunidade, né? Então, muita gente acaba, né, de um jeito ou de outro, no tutorial da DigitalOcean para fazer alguma coisa, e essa pessoa acaba indo na DigitalOcean e criando recurso e executando o tutorial dentro da DigitalOcean, tá entendendo? Então, a gente está muito interessado nisso aí, porque a gente acha que os outros providers, eles não estão investindo tanto nesse tipo de solução. Né, de você ir diretamente, eu acho que alguns têm, né, soluções assim, mas eu acho que são soluções ainda muito complexas, né, são soluções que ainda deixam muita coisa visível, né, e quando você está usando uma solução dessas, você quer o menos de visibilidade possível, você quer saber que a coisa está rodando, está entregando os requests e está fazendo o trabalho. Então, eu acho que isso termina sendo uma vantagem para a gente, que a gente não tem 1 milhão de serviços e todos eles têm que se comunicar e fazer tudo. A gente é bem focado nessa coisa de tempo de entrega, né? Como é que você faz com que o desenvolvedor ele pegue o software que ele tem e bota para rodar o mais rápido possível dentro do ambiente? Esse é mais o caminho que a gente segue. Não, bacana. É, até um ponto que você comentou, o Heroku, enfim, a gente teve bastante contato com ele, assim, em termos de visão, para mim foi fantástico. Acho que ele teve talvez um problema de ter sido comprado pela Salesforce cedo demais, assim, antes de conseguir gerar realmente um grande impacto. E a gente, né, na época da Rivendell, né, teve bastante projeto que a gente pegou uma infra que foi montada no Heroku e que precisava sair do Heroku. Pior que a maioria das vezes não era tanto pelo preço, acontecia de vez em quando de o cara estar, sei lá, extrapolando muito, ter ficado caro. Só que em alguns casos era porque, assim, era um produto que nasceu de forma startup, digital, aquela coisa super rápida, né? E precisava, em algum aspecto, ter mais controle. Então, por exemplo, você pegar o cara de segurança quer poder parametrizar qual que é a rede que ele vai rodar, qual que é o security group, qual que é, enfim, um monte de aspectos que, para quem está desenvolvendo, não são relevantes, né, de maneira geral, só que para, sei lá, pra, por exemplo, era impossível tornar o Heroku certificado PCI, porque você precisava ter um nível de integração ali sobre a camada de rede, acesso para processamento de cartão e coisas assim, que na prática não dava. Mas isso era um dos use cases, né? Eu acho que se ele tivesse permitido mais cedo, né? Depois eles lançaram uma funcionalidade chamada Private Spaces, que teoricamente permitia que você tivesse mais controle, porém, ao longo do tempo eu pedi trial lá umas 4, 5 vezes, nunca criaram para mim. Eu acho que ali foi lançado, esqueceram a página no ar e já abandonaram, porque eu nunca consegui uma conta para aquilo ali. Mas assim, acho que em termos de visão e experiência, acho que é muito isso. E eu já vi, né, que o web platform do DigitalOcean tem já entregado mais controle do que o Heroku permitia, né? Então acho que já é uma escolha bem acertada mesmo. Então, bem, bem bacana. É, nesse contexto, né, até de Dev Experience, tudo, um ponto que você comentou que acho que é bem legal é, de fato, tendo, por exemplo, Kubernetes, que é um building block super chave, tem muita gente usando, acho que muito mais gente tentando operar internamente do que faz sentido. Acho que, cara, meu entendimento sobre Kubernetes é que a complexidade de tudo é muito alta, assim, e tal. Assim, acho que deve fazer sentido para umas 50, 100 empresas no mundo operar o Kubernetes internamente. E, puta, a maioria do Brasil não deveria, né? Mas até que algumas tentam. E um ponto até que você comentou nessa questão de building block e focado em comunidade também, é que você disponibilizando uma solução de orquestração, né, de Kubernetes e pegando a comunidade de software, tem várias coisas como função as a service, vários bancos gerenciados em cima de container que são uma possibilidade hoje, né? Isso já tem acontecido? Assim, essa comunidade, por exemplo, tem gente usando o que seria um serviço gerenciado por uma plataforma de nuvem em cima de um building block que vocês criaram e aí já estendendo a plataforma? Isso já está sendo relativamente comum? Tem, o acesso que o pessoal tem o Kubernetes é praticamente total, né? Então, muita gente roda todo tipo de workload lá dentro. Então, se você quer rodar um FAS da vida dentro do Kubernetes, se você tem uma solução pronta que já vai fazer isso, muita gente vai lá e bota para rodar. E eu acho que para a gente foi até um investimento mais interessante, né, trazer o Kubernetes, porque muita coisa que o pessoal pedia, vamos fazer, entrega um function as a service, entrega não sei o que as a service. E hoje, como você tem acesso a Kubernetes, você pode simplesmente iniciar um cluster do Kubernetes e instalar a solução que você quer fazer lá, porque tem diversas soluções open source para fazer esse tipo de coisa, né, e eu acho que hoje é até uma coisa que
fica um pouco mais simples, né? A gente tem várias soluções que eram soluções específicas de nuvem, né? Eram coisas que você só tinha como usar como serviço, mas hoje a gente tem muitas dessas soluções disponíveis em forma de projeto open source e coisas para se usar. Então, o pessoal que trabalhou na fila da Amazon, né? O SQS, que fez a fila também da Uber, né? Que é open source hoje com Cadence, está fazendo o Temporal, que é uma solução de workflow completa que você roda na nuvem, tá entendendo? Então você pode usar ele com um bancozinho MySQL, pode usar ele com Cassandra da vida. Então, se você está rodando ali na DigitalOcean, você bota ele para rodar no seu clusterzinho do Kubernetes, levanta um DBaaS lá da gente com MySQL e você tem uma fila, tá entendendo? Você tem um serviço de workflow completo. Então, é um pouco mais manual, porque se você estivesse usando um SQS da vida, você ia conseguir fazer tudo diretamente, né? Sem você criar fila e usa a fila direto lá dentro, mas dá um nível de movimento lateral, né? De você sair entre as nuvens e você não ficar dependente de um serviço específico de um provedor que a gente não tinha no passado. Porque como a gente tem essa solução padronizada de orquestração e praticamente todo mundo está correndo para esse lado para prover formas de você rodar coisas em Kubernetes, hoje é bem mais simples de você ter acesso a esse tipo de serviço, né? Porque você vai encontrar uma configuração, vai encontrar um chart do Helm, né? Que faz o deploy e monta tudo lá dentro do seu ambiente. Então, eu acho que hoje a gente tá num ambiente muito mais fácil, né? De você implementar esse tipo de coisa do que a gente tinha no passado por causa dessa padronização, né? Ninguém é dono do Kubernetes, a API é pública, está lá para todo mundo usar, então é muito mais fácil da gente ver esse tipo de serviço surgindo dentro desses ambientes. Não, bacana, bem legal. Acho que assim, a possibilidade com o uso da comunidade, né, e enfim, expandindo, né, em cima dos building blocks, você acaba não precisando ter mais do que 10, 12 serviços e assim, que vão funcionar bem, e o resto dá para deixar a comunidade trabalhar em cima. Bem legal mesmo. Um ponto, assim, a gente aqui no Brasil conhece muita gente que usa o DigitalOcean ou até para produção, muitas vezes em ambiente interno, tipo staging, development e tal. E um ponto, assim, vocês. Com a questão hoje das CDNs, que estão com uma capitalidade muito boa e tudo, e a latência para os Estados Unidos, principalmente, já não é mais tão relevante assim, vocês ainda têm muito questionamento sobre, por exemplo, se faz sentido abrir uma região na América Latina, isso, assim, para os clientes de vocês e para o que vocês estão vendo, parece ser um caminho, né, tipo, abrir uma operação por aqui, ou basicamente uma API dos Estados Unidos com uma CDN local, a princípio tem resolvido bem a maioria dos casos. Pelo que a gente vê, resolve bem, né? E tem muita gente usando, a gente tem muito cliente na América Latina. E, assim, é uma discussão que ela sempre acontece, mas montar um data center é uma decisão difícil, né? É um investimento grande, exige muito entendimento do que vai acontecer. E a gente continuou montando data center, acho que a gente entregou data center novo ano passado. Né? E sempre está tendo conversas de para onde a gente vai, como é que o negócio se expande e quem sabe, né? De repente pode acontecer aí um data center em algum lugar na América Latina. Eu acho que em alguns segmentos, como o mercado financeiro, por exemplo, sempre tem alguma questão de conectividade com a bolsa, coisas assim, mas tem que avaliar muito bem, porque a complexidade de subir uma infra no Brasil realmente é tributação, energia, tudo muito mais complexo do que precisaria, né? Então, realmente é meio tricky. Até fazendo um gancho agora com um tema que eu e meu fono temos discutido bastante, e é um tema que, com certeza, nas arquiteturas cloud native que vocês encontram é super forte também. Queria entender, assim, se na visão de vocês, o ponto da observabilidade, né? Por exemplo, questão de APM, tracing, gestão de logs e tal, vocês entendem isso como um building block, né? Como uma feature que, tipo, em algum momento vai estar mais e mais dentro do core? Ou isso, enfim, nessa pegada de manter poucos building blocks, permitir que o pessoal construa, assim, compondo com projetos open source também, isso aí já está super bem resolvido. Assim, como que vocês enxergam isso? Observabilidade como um building block ou como algo que dá para ter facilmente conectando com os building blocks atuais? Então, a gente tem algumas coisas disso, né? A gente tem a ferramenta de insights que coleta métricas, né? Das máquinas e traz um pouco disso aí. Então, a gente imagina que seja, sim, um pedaço importante
da solução, mas é também uma coisa que é fácil de você fazer, né? Mais uma vez, no dentro do Kubernetes dá para você integrar coisas, né? Você meter um Fluentd ali para fazer mandar seus logs para um Elasticsearch da vida. Então, hoje tem soluções que ajudam você a entregar esse tipo de coisa sem você ter que estar usando um serviço gerenciado para fazer isso, né? Então, tem também muito da opção e de como as pessoas querem fazer, né? Eu acho que talvez hoje a direção que o pessoal está indo é mais para, você quer coletar logs, você vai acabar no Elasticsearch da vida, né? Então, eu acho que as coisas estão indo para uma direção específica, mas eu não sei se essa vai ser a direção final, né? Não sei se esse vai ser o jeito e a solução que tá todo mundo correndo atrás, mas a gente tem investimentos nessa área também.